Olá pessoal, Caçadores do Sonho em Ação outra vez. Oi, pessoal. Olha onde é que a gente está hoje aí. Estamos de novo num trilho de trem. E olha como ele é alto e a estrada é baixa. Passa uma estradinha, passam uns jipeiros, passa o pessoal com moto aí ao lado. E adivinha onde é que a gente está? A gente foi explorar melhor um lugar que a gente já visitou, mas a gente não explorou como deveria ter explorado de repente. Até porque é muito grande, depois a gente foi tendo umas informações através do Jair Marques, que é um antigo morador dessa vila, cidade, né, abandonada, que tinha mais de 35 casas e tinha, fora as 35 casas, dois alojamentos enormes. E tinha quadra de esporte, tinha cemitério, tinha piscina pública para o pessoal tomar banho, todo mundo junto, né? Uma piscina comunitária, no caso, né? Aí, ó, túnel a 200 metros. Também vamos explorar ele. E essa vila sumiu, não tem mais nada. Tem uma casa ainda que está boa, digamos assim, que aparentemente tem um proprietário hoje que, né, porque a gente viu, ela tá bem cuidada assim. Mas as outras casas todas abandonadas, algumas já não existe mais, só ruína, só o piso que tu consegue ver assim alguma coisa, né? E só isso. Então ela desapareceu totalmente. Mais de 30, fora as três casas, a estação e mais duas casas que tem no outro lado. Aí o pessoal me perguntou, mas como é que foi? O que que foi? Essa cidade foi construída, essa vila foi construída por causa do trilho, obviamente, e para manutenção do trilho de trem. Repetindo, segundo informações do antigo morador, o trilho é bem mais antigo que a cidade. Ele trabalhou aqui na década de 50 até a década de 70, ele teve por aí. E hoje ele mora perto. E a gente, por acaso, outro dia encontrou ele aqui, dando uma cavalgada aí. Tem um vídeo no canal dele contando com as próprias palavras. Se alguém quiser olhar, a gente pode. Tô na minha playlist. Na playlist, isso. Na playlist da Cidade Fantasma. E o que que a gente vai fazer agora? Aqui é o túnel, certo? E aqui é a estrada. Aqui eu não passei, tem uma parte que eu não passei. Então, o túnel eu vou fazer o seguinte. A gente vai por aqui, vai passar a vilazinha, né? O refeitório, tudo. E vai voltar pelo túnel até chegar no outro lado aqui. Mas aqui vocês já viram como é que é daí, né? E nós vamos por aqui. Então assim, ó. O pessoal até falou pra mim que tinha igreja. Eu não consegui confirmar ainda, mas provavelmente tinha uma igrejinha também. Tinha um cemitério, tinha uma igrejinha, obviamente. O cemitério, o vizinho falou pra nós que a água levou. Que tinha crânio espalhado, ossos. E não, eu não consegui localizar ainda exatamente o cemitério, mas a gente vai tentar explorar isso juntos. Eu não fiquei procurando muito. Eu vou fazer o vídeo e mostrar para vocês, tentar a gente localizar esse cemitério também, ó. Essa aqui, aparentemente não, a quadra de esportes, né? Aí vem o pessoal aqui, deixa vidro aqui, né? Infelizmente a inteligência, o cérebro não foi distribuído, acho, para todo mundo. Então a gente não tem muito o que fazer, né? Tem que deixar para ver se tu um dia toma consciência. É um lugar bonito, um lugar que podia ser usado para visitação, só que pelo que eu sei, vamos dizer assim, a estação, a parte é pública, né? É federal, né? Hoje em concessão, e tem a casa então que é particular a princípio pela placa que está lá. Então aqui a praça de esportes, no caso, provavelmente um campinho de futebol e vôlei e coisa assim, né? O pessoal poder usar. E a gente vai seguir por essa estradinha, e logo a gente já vai chegar no refeitório. O rio aqui é um vale. É um morro muito grande, é um barranco muito íngreme. E lá embaixo está o rio, tem suas cachoeirinhas também, né? Tem bastante corredeiras, digamos assim. Não é nem cachoeiras, é corredeiras. É usado
para a prática de esportes? É, aqui o pessoal às vezes faz rafting nesse rio aí, né? Que não sei se é exatamente aqui, mas eu acredito Nova que Roma. Mais... É, em Nova Roma é feito rafting, em vários lugares eles fazem bastante o rafting, que é uma descida de canoa nas corredeiras. Olha aqui os muros. Aqui é tudo muro, a gente está acompanhando já faz tempo aqui, ó. Toda essa quadra de esporte são muros e parece que volta e meia tem um lugarzinho, ó. Já vai ter casas, tá, pessoal? Quem tá ansioso aí para ver as casas, tá? Ó, aqui tem muro, várias taipas, né? E os que não gostam da música, eles acham chata aquela entrada que eu boto com a escada, música, eu vou deixar uma minutagem para as pessoas poderem pular, tá? Ah, sim, quem não gosta da música, mas é, isso aí é... Alguns reclamam, mas a gente bota para ser... um pouquinho tem que agradar todo mundo, não dá para agradar um só, né? Os muros, volta e meia, parece que tem uma escadaria que sobe para a parte de cima, porque aqui tinham os alojamentos. Eram pavilhões de madeira enormes, onde o pessoal dormia nos alojamentos, cheio de camas, né? É, ele achou que eram 2-3 mil pessoas, né? Que viviam aqui na época, né? Então imagina, isso é maior que muita cidade, né? Em auges, né, viviam mais gente, né? Para manutenção de toda a rodovia. E eram contratados pelo exército, eram civis contratados pelo exército. Claro que o pessoal do exército também, mas civis contratados pelo exército. Ó, aqui tem tipo como se fosse, ó, realmente é uma escada, ó, a escadaria, porque tem a lateral, ó, lateral aqui, a escadaria para chegar nos alojamentos. Provavelmente eram várias divisões, né, vários quartos, digamos assim, ou alojamentos, né, ele disse que eram dois grandes, fora a mecânica que tinha aqui também, a manutenção, né, dos caminhões, tinha retroescavadeira para trocar os dormentos, né. Tinha para cuidar das encostas. Hoje ela não requer mais tanto cuidado assim, porque na época, como recente tinha sido feito, a terra mexe um pouco mais, né? Ela até se sentar bem, né? Então hoje já está mais fixa as laterais, mas ainda tem o sistema de detecção de barreira que caiu por causa do trem, né? E o trem ainda funciona, tá? Funciona transporte de grãos e combustível. Ainda funciona no trem. Várias outras coisas também, né? Eu não me informei bem exatamente o que tudo transporta, mas eu sei que grãos é certo, porque o Rio Grande do Sul é grande produtor de grãos. Soja, milho, trigo. E combustível também, porque tem a refinaria que é na região metropolitana de Porto Alegre ali e leva o combustível para a região norte. Ó, agora aqui eram as manutenções, pelo que ele falou, né? Tá tudo tomado pelo mar, porque tá muito tempo abandonado já. Eu acho, ele falou uma coisa em 35 anos, de 79, parece, 78, alguma coisa que ele falou. Não me recordo certo agora a data. Mas está muito tempo abandonado já. Teve inscritos que viram o vídeo, que falaram que nasceram aqui. É, tem inscritos que nasceram aqui, que visitaram os parentes aqui. Isso é muito legal. A gente até gosta. Quem tiver uma história pode deixar nos comentários. E quem gosta de saber mais, às vezes, sobre a história, digamos, do lugar... Pode assistir, pode olhar os comentários, porque ali é sempre muito, agrega muito, tá? É, tem um e outro que às vezes não entende bem o que que é, mas a maioria entende e vai lá para agregar, comenta junto, ah, legal, vivi ali, aconteceu isso, aconteceu aquilo, né? Ó, aqui é um lugar enorme, que aqui era o refeitório, tá? Então aqui, isso aqui não tinha nada de mato, até no barranco lá em cima, bem longe. Lá em cima. E aqui, ó, vocês podem ver, ó, tem os pisos ainda. Também das casas de madeira. Ó, ali tem a primeira construção, então, de material. Olha aqui, ó, olha o tamanho da escadaria, né? Isso aqui era a escada para entrar. Provavelmente aqui era a entrada para cima lá, né? Ou era o muro até, né? Mas lá em cima, no meio do mato, é tudo cheio
de construções. Ó, isso aqui dá pra ver que é concreto, ó. Isso é concreto, ó. Tudo concreto. Tá perdido aí no meio da mata, com anos de... Aqui também tem uma escadaria. Anos de destruição e chuva e temporal, isso, aquilo. Mais uma escadaria. E olha... Eu vou dar a volta ali, vou ir nos fundos dela para tentar mostrar alguma coisa, ver se tem como olhar alguma coisa para vocês. Vou atravessar ali. Hã? Isso o quê? Ah, isso é de sapo. Isso é sapo que faz isso. Sério? É, ali, ó. Sapo, né? Parece uma gosma branca assim, isso é de sapo. Eles fazem um negócio assim pra... Eu acho que é quando eles botam os ovos, né? Os ovos não, tem... Sei lá, mas é, eu sei que o sapo faz isso aí porque a gente morou no interior, então o sapo faz esse negócio aí na água. Aqui tá tudo bastante destruído, o pessoal vem pra... Vem com carros de... Com triciclo, né? Com quadriciclo, com... É, com motos de trilha. Mas vem a pé também. E vem a pé também. Aí é cheio de pichações aí. É muito alto aqui. Pena que não dá pra ver, eu não tenho como sair exatamente, porque como a vegetação continua no barranco, então mesmo que eu for na beira do barranco, eu não vou conseguir acessar igual. E eu não tenho nenhum ponto aqui que eu... Vamos ver se tem algum ponto daqui a pouco que eu consigo mostrar pra vocês. A parte dos fundos aqui. É, infelizmente muito lixo. E muita gente dos arredores. Por isso que a gente normalmente não dá localização dos lugares, para evitar qualquer coisa disso aí, né? Porque a gente já percebeu que teve gente aqui. É, a gente já percebeu. Porque na estação que a gente filmou de noite, parecia até uma certa ameaça ou coisa assim, ou só uma brincadeira mesmo com a gente, né? A gente vai editar esse vídeo para vocês, que estava escrito na parede. Aqui tem uma casa caída, ó. Tem só o restinho. Olha lá em cima as casas. Olha como é que fica. Banheiros, alguma coisa, né? No meio. Mas pode ser que a casa era maior e o resto caiu tudo, né? Mas tem banheiro, talvez um banheiro público. É. Ah, o alemãozinho fez um vídeo aqui também, não? Hoje não. Mas ele fez um vídeo aqui e vai ao ar no canal dele. As Aventuras de João Pedro. Vou deixar o link no comentário fixado no topo. Ah, mas daí vai ficar o link aí no canal. Então curtam ali, se inscrevam no canal do Alemãozinho também. Estamos incentivando. Ele gosta de aventuras, estamos incentivando. Mas ele a fazer vídeos também. Ele vai vir fazer detectorismo e pesca magnética. Pesca magnética e depois detectorismo vamos fazer nos lugares também. Que legal essa foto aqui, né? Temos que voltar depois tirar umas fotos. É. Aqui é tudo barranco também. Olha só. Lata de cerveja ali, ó.
E a gente nunca vem, enfim, que nem a gente veio hoje, que é um feriado de manhã cedo, para poder ter tranquilidade, porque se a gente vem de tarde, não tem. Aqui no fim de semana é muita gente vem, né? Então hoje é um feriado, nós viemos de manhã. É, a gente vem no outro dia, feriado, alguma coisa assim, ou até num domingo bem cedo, para não ter muita gente. Então, por isso que hoje está bastante calmo aqui. Vou mostrar por dentro essa aqui. São todas idênticas, digamos assim. Mais uma casa. Vou entrar só na última ali. Tem uma, duas, três, quatro, né? Mais o lá de baixo, cinco, seis com a outra lá, sete com a que tá caída. Ali tem outra que foi destruída totalmente, só tá a parte de baixo. Oito de concreto aqui. Nove, dez, onze, doze, treze no outro lado. 14, 15, 16 e concreto. E o resto era madeira. O que, que é isso? Fruta não faltava, né? Ah, o abacate? Oh, mas os passarinhos estão comendo, ficou pra eles. O abacate caído no chão, ó. Mas ó, os passarinhos estão. Ora não vai. Olha como ele consegue, né? Porque tá duro ainda, ele não tá molezinho. Deixar aí no chão aí pra eles continuar comendo. Entrar nessa aqui. Ali é o trilho já do lado, ó. Todas idênticas. Vamos pro túnel. Vamos pro túnel? Ó, ali agora tem a estrada que vai na cachoeira, que vai na piscina, né? E tem uma casa ali, depois a gente vai mostrar. Que agora a gente vai nesse sentido aqui que tem um túnel. E ali é a ponte. E se vocês viram uma aproximação do vídeo da ponte aqui, lá do alto, era lá de cima que a gente veio. De cima daquela montanha lá. Vamos lá. Eu adoro esse
caminhar? Eu gosto de caminhar no trilho. Eu não gosto tanto porque... O meu passo é mais longo, né? E aí o trilho acaba me incomodando porque tem que dar passo que não é o normal. E a gente viu pelos rastros também que o trem já passou hoje, né? Pelo jeito o trem passou, porque eu vi lá no outro lado que as rodinhas do trem, elas encostaram no chão, né? E marcou o chão, e tinha carro que passou, só que os carros eram antes do trem. Então, provavelmente ontem teve carros aí, motos e coisa assim. E hoje o trem apagou, foi por cima deles, né? Quase assim, né? Passou pelo rastro. Então o rastro mais recente é do trem e não dos carros. Se tiver um cavalo, um pedaço aqui, porque ó, tem morro dos dois lados, ó. Nosso exército construiu obras magníficas. É, muito bom aqui. Parabéns. O exército, tem uma época que o exército construiu obras assim que hoje ainda poderia estar. Eu particularmente não tenho nada contra. Os asfaltos que estão. Como a gente. Né? Tem asfalto sendo feito hoje pelo exército. Aqui a 116 está sendo feito pelo exército, está andando bem. Eu particularmente, como a gente não participa de nenhuma guerra nem nada, né? Até melhor, uma melhor opção é isso aí. Em vez de guerra, usa o exército enquanto está treinando. E para ensinar os jovens uma profissão, para ensinar os jovens o trabalho, né? Então, eu concordo que seria nada melhor do que fazer as obras, né? As obras maiores, assim, de estradas, de infraestrutura, né? As principais, digamos assim, de engenharia. Eu acho que não teria problema nenhum. Ele passou recente, porque essa marca aqui é o que? Marca que pinga dele? Ah, mas isso pode ser de outro dia também. Parece que parece que pingou óleo ali, ó. Uhum. Mas isso é de outro, pode ser de outro dia. Aqui pinga água, ó. Ó o barro pingando do teto. Não dá pra ver de onde é que é. Parece seco, aparentemente. Parece seco lá em cima. Será que nós vamos até no outro lado? Pra ver se é o mesmo túnel, né? Porque pode ser que sejam dois, né? Não, mas não tem dois. Não. É que nós já mostramos de lá, já mostramos por dentro. E o pessoal que se preocupa com a nossa segurança não precisa se preocupar, porque como a gente percebeu que o trem passou, e aqui tem lugares nas laterais. Ah, tem refúgio aqui, tem uma lateral bem larga aqui. Então não é arriscado, pessoal, pode deixar. Riscos calculados. Ele foca, mas aí ele volta de novo. É muito escuro, né? É muito contraste. Mas é um lugar muito bonito, né? É. Mas daí o pessoal diz, mas por que que não mora a gente aí? Gente, é inviável. Não tem ônibus. Não tem ônibus, não tem uma coisa perto para as pessoas poderem, se tem uma criança que está doente. Então não adianta, poderia botar pessoas aqui que não tem casa, elas não ficariam aqui. É difícil, aqui se manter não é bem assim. Ó, agora vai focar que vai ficar bonito lá fora. Olha o jeito que a pedra caiu. Não, isso é uma madeira. Uma placa, então. Pode ser que tinha uma placa ali, ela tem a ponta, parece uma flecha enfiada no chão.
mas tá lá a estrada, é o mesmo princípio. É, aqui é o mesmo ponto. Voltamos no mesmo ponto. Dá para escutar o rio de novo. Vamos voltar. Aqui a gente pode pausar para não ficar muito cansativo. Vou pausar e vou voltar com vocês lá no outro lado. Chegamos no outro lado. Agora nós vamos dar a volta ali pelas piscinas e vamos ver se nós temos uma outra ideia para saber onde é que é a ponte. Pô, tu falou pro pessoal que a gente saiu de manhã cedo de casa e que tu deixou tudo lá em casa, porque a gente não... A gente, para economizar, pessoal... É, a gente não almoça. A nossa estratégia é assim, a gente sai cedo, faz os vídeos e volta tipo 3, 4 horas da tarde, às vezes é mais tarde, às vezes mais cedo, né? Conforme é o calor, porque hoje vai ficar quente. E daí a gente deixou lá tudo preparado para o almoço. Vamos fazer uma maionese, uma beterraba com ovo, que eu acho que até não é muito comum Brasil afora, mas eu aprendi em casa. E uma carnezinha assada. Um arroz, salada, outra salada também. Tu já chegou a falar, o pessoal aí xingando que nós era pra investir em câmera. Tu já falou por que que tá demorando tanto, que nós estamos juntando dinheiro pra comprar as coisas? Por que que tá demorando? Por causa do nosso gasto maior que a gente calcula. Ah, é, mesmo, é que assim, ó. É raro. Na verdade, é mais uma pessoa invejosa do que necessariamente uma crítica construtiva, né? A pessoa xingou um monte, disse que era para investir em câmera, não sei o quê. A nossa câmera não é das piores, né? Já vi muito piores. E tem outra. É, o valor que o YouTube passa é para o custo que dá fazer novos vídeos legais. Vocês não vão ver muita coisa repetida aí, né? É, vocês vão ver sempre coisas diferentes. Lugares diferentes. Então isso... tem seu preço, né? Então, em vez de a gente agora botar uma câmera boa ou até outras coisas, né? Aqui, ó. A gente tá fazendo, investindo, no caso, né? Em lugares legais, em lugares bons. Ó, essa mesma casa, só que essa aqui tá inteirinha ainda. Foi lavada? Ah, é. Chegou um pessoal aqui, fez zerinho, alguma coisa, e tinha sujado tudo aqui. A gente veio um dia, né? Mas a pessoa veio aqui, o dono provavelmente veio aqui e lavou. Infelizmente, isso que acontece, né? Então, a pessoa veio aí, roçou e tudo, né? Por isso que a gente não dá localização. Por isso que a gente não dá localização. Porque sempre tem algum arruaceiro que não sabe se comportar nos lugares que não é dele, né? Imagina o que não faz no lugar dele, né? E daí voltando... Voltando ao assunto, o valor, vamos dizer assim, os valores que a gente gasta a mais para procurar lugares diferentes. Porque vocês podem ter uma noção de uma coisa. Olhem os vídeos. Todo dia a gente lê comentários. Ah, esse foi o melhor vídeo até agora. Ah, esse foi o melhor vídeo até agora. Então, todo dia a gente está superando. Se inscreve no canal, ative o sininho e olha os outros vídeos que tem. Tem mais de 500 vídeos. Que é um mais legal que o outro, que é disso aí que vem. E a gente se puxar... De a gente se doar o dia inteiro, o fim de semana inteiro. Porque assim, a gente sai muitas vezes na sexta ou no sábado e vai até domingo de noite, volta tarde, para procurar lugares. Quando a gente vai no Laerte, é 500 quilômetros, né? Pro Laerte é longe. E vai uma vez só por mês. E vai uma vez por mês. Então assim, ó, a gente quer que o Laerte participe todos os dias, todas as gravações. Mas não é possível. Então, quando a gente, às vezes, é muito cobrado por isso, a gente se sente mal, né? Então, a pessoa, às vezes, mas eu não gosto quando não é com o Laerte, coisa assim. Não, tudo bem, você tem sua preferência, só que você tem que pensar que tem outras pessoas que estão se esforçando muito para isso e também vão ficar chateadas se você falar, vamos dizer, se não tiver, entendeu? É Caçadores do Sul. O Laerte é um convidado muito querido. A gente se fala quase todos os dias, de tanta que bate a saudade por parte deles. O pessoal acha que a gente é da mesma família, né? É, as pessoas até acham que a gente já é meio que parente, né? Mas não é, a gente... É amigo de coração mesmo. Amigo de coração mesmo, ele é muito querido. Olha, fantástico, não tem nenhuma objeção pro Laerte, né? É 100%.
E aí, gente, o dinheiro do almoço nosso, que a gente não almoça fora, a gente tem fruta, não precisa se preocupar, é sanduíche, tá? Sempre tem alguma coisa junto. Mas o dinheiro vai pra caixinha, porque o nosso objetivo é comprar uma câmera boa, porque não adianta a gente comprar uma pra ter que gastar logo de novo, né? Sim. Comprar um drone e comprar as coisas pra melhorar pra vocês, tá? Então, podem ter paciência que vai chegar daqui a pouco, né? Tudo a seu tempo, como deve chegar. Ó, então agora aqui... A gente chegou num ponto, isso aqui nós nunca mostramos, ó. A gente veio lá das casas. Isso aqui é uma volta que dá pra fazer com o carro, tá? E aqui pra cima é as piscinas. Vamos lá mostrar também, né? Vamos mostrar. Aqui eles falaram que o cemitério era na beira... Na beira da ponte. Eu tô achando que é do lado de lá. Porque quando a cachoeira vem, E aí o rapaz falou... Vamos tentar só dar uma olhadinha aqui, se não tem nada aqui. Eu posso te esperar aqui, por causa? Pode, pode esperar aí. Que assim, ó, ele falou, o rapaz falou pra nós que o cemitério era na cabeceira da ponte. E que foi levada uma parte do cemitério pelas águas. Então, lá aquela ponte, lá não tem como chegar água em cima. Então, a gente tava pensando se era por aqui. Mas olha só quanta urtiga. Não tem nem como entrar aí. Mas aqui acredito que não seja também. Que é barranco ali. Ou pode ser aqui, talvez do lado, né? Vou dar uma espiada aqui, ver se não há. Porque aqui tem uma pontezinha, ó. Só que é uma ponte pequena, né? Então pode ter sido aqui. Ah, ali passa dentro da estrada, a água. Não sei. Aqui tem um lugarzinho assim que poderia de repente abrigar uma coisa assim, um cemitério. Mas resumindo, ele tá abandonado no meio do mato, hein? Ó, mas aqui tem pedras, ó. É bem provável que aqui seja o lugar. Mas não vejo nenhuma cruz, não vejo nenhuma... Que poderia ser uma sepultura, mas também com enchentes, né? Ó. E tem umas pedras, tijolos, ó. É possível. É possível que seja aqui. Aí, ó. Vem dois riozinhos pequenos. Do lado de cima. Olha. Eu vou mostrar lá em cima primeiro. Depois a gente vai voltar por aqui igual. Vamos tentar dar mais uma espiada aí. Hoje eu vou mostrar todo lugar para vocês. O que tem ainda a gente tá mostrando. Lugar legal para fazer uma caminhada, uma coisa assim, né? Quero um gole. Quero. Tomar uma água aí. Geladinha, né? Água bem gelada. Aqui também poderia ser um lugar, mas... Pois é, poderia ser uma coisa assim, tão simples, né? É. Também tem um lugarzinho ali que parece que tem uns tijolos e coisa, né? Lá onde eu tava agora. Vou mostrar pra vocês a cachoeira. Hoje até tem mais água, porque andou chovendo. Cachoeira é piscina.
Aí em cima tá cachoeira. É, tem mais água hoje. Linda, lindo lugar. Ó, tá cheio. Tá cheio hoje. Uau. Sempre tem uma coisa nova, né? Ó o urubu lá, ó. Ele tá com um ninho lá. Ah, tá. Mas eu não consigo ir por aqui igual. Tá cheia a piscina hoje. Uau, que vontade. Água limpinha. É lindo, cheia, ainda é mais bonita ainda. Esse lugar é muito bonito. Ó, daí o pessoal vem com moto aqui, ó. Vieram de novo. Higiênico, né? Podia ter levado pra casa. As mocinhas poderiam ter botado numa sacola e ter levado pra casa. As mocinhas, né, largaram papel higiênico, os mocinhos, sei lá, tá de cerveja. É complicado, hein, gente? Ser humano é a decadência. Acho que o dia que o ser humano for extinto, o planeta Terra vai dar graças a Deus, que é o único que destrói. Cuidado com a Thalisa. Vários buracos é de animais que fazem ninho aí. O urubu tá lá hoje, ó. A gente se mexe aqui e ele fica atento. Deve. Olha só uma neblina. Uma neblina, dá um ar bem fresquinho aqui. Agora tem uma lanterna. Aí também tem bichinho que faz ninho dentro. O Laércio fica preocupado quando você filma assim. É? Ele assiste em casa e ele fala que ele fica preocupado. O Laércio fica preocupado que eu filmo assim. Olha só onde é que o pessoal jogou papel higiênico. É uma vergonha, cara. Cheio de papel higiênico ali. Olha que pedaço de carne ficaram aí, ó. Isso aqui é de ontem.
Nossa, como é comprido. Bem comprido a toca. Vai, vou. Aqui eu não consigo chegar perto. Isso aqui é por causa das motos. Olha ali, ó. Não é muito fundo, não. Mas a caverna, todo ano, ela aumenta mais. Tirar umas fotos aí. Agora fizemos umas fotos. Vão estar no Instagram e no Face. Aqui a gente tava olhando, parece que essa pedra aqui, ó, vai cair toda, porque tem água infiltrando por baixo dela. Provavelmente vai cair um dia. Um temporal, alguma coisa. Vamos lá. Vou terminar o que a gente começou. Uma coisa antiga? É, antiga, até de um produto assim, cara, aqui. É, ó. Fazer uma cesta com produtos, cara. Ela tá me falando aqui, ó. Pro pessoal se inscrever no Instagram. Quem tá no Face também, quem segue a gente no Face, se inscreve no Instagram também. Porque daqui a pouco, de repente, a gente daqui a pouco vai fazer uma parceria, alguma coisa, ou a gente sorteia uma coisa antiga, um dos bullies dela. Ou alguma cesta de produtos aqui do Rio Grande do Sul, alguma coisa assim. Daqui a pouco a gente vai estar, de repente, conversando. Aí no Instagram a gente vai fazer, quem for inscrito lá, quem seguir a gente lá, né, e vai participar do sorteio. Ali tem um cachorrinho, dois. Deve ter alguém aí. São três cachorros, ó. Olha. Ué? Sei lá. Pode ser que tenha alguém vindo aí. Que não passou ninguém. Eles estão aprontando alguma coisa. Pois é, parece de caça, é. Talvez está vindo alguém aí. Três cachorros aí no meio do nada. Mas e eles estão bem tratados. Estão bem tratados, estão bonitos os cachorros. Só que tão, ficaram com medo da gente, ó. Se mandaram. Fugiram. Eu tô achando que eles são de caçar. E eles vieram daqui, ó. Eles vieram daqui. Vieram daqui e foram pro outro lado, vem. Agora quero ver tu molhar o tênisinho. Ai, gente, ele tá rindo de mim porque eu esqueci a bota. Rindo de alçar. É, deixou os par de bota lá no Laerte. Nós deixamos, né? Peguei a emprestada do João e esqueci no carro. É. Meu Deus do céu. Foca aqui no alçado, do jeito que ele tá. Vamos, não, vamos ver logo. Tu quer mostrar ele molhado, né? Olha a sujeira. Pera aí. Olha a sujeira do tênis. Agora, é que aqui é limpo, né? Então não precisa. Não,
não faz mal, né? Dá pra ir sem bota. Mas o que ela não contou foi com isso aqui, ó. E agora? Tá, mas tu não vai rir, né? Agora tu vai ter que pegar num lugar. Não, não pisa dentro, pisa fora. Não! Fora? É doida. Quer ver? Eu não vou molhar do meu tênis. Ó, não vou molhar. Ó, não molhei. Pisei em cima das pedras. É doida? É doida? Eu não molhei, ó. Não, não molhou. Molhou tudo. Filmou tu molhando. Tu não mostrou. Claro. Nem é verdade. Claro que eu mostrei. O problema é que alguém faz a edição, aí o problema é que podem surgir cortes na edição. E se não for eu, a outra pessoa, minha cupincha. É, se não for ela, vai ser outra pessoa que é cupincha dela, que apoia. Aí tá a ponte. Ponte é alta aqui, ó. Por isso que não pode ser na beira daquela ponte, senão esse vale teria que encher de água, não tem como, né? Eles falaram pra nós que é na beirada da ponte. Mas onde? Depois dessa caminhada vai valer a pena comer um churras. Ai. Agora para encerrar nós podia vir o trem, né? No trilho. Fiquei encucada com os cachorros. É, onde é que eles estão indo, né? Porque sempre tem um humano junto, porque é difícil os cachorros estar sozinhos assim. Só se os três forem aprontar mesmo. Talvez sentiram o nosso cheiro e estavam vindo atrás. E não era do... E não era do Jair. E da ponte. No meio das árvores. Olha aqui, ó. Mais uma casa. Abandonada também. Toda abandonada. Aí o trilho. Aí a ponte do outro lado agora. Olha o que eu me referia, ó. Olha aqui, ó. Aí passou o trem. Se fosse os carros ter passado por último, teriam destruído o rastro do trem. Então o trem passou hoje de manhã cedo. Acho que não tem muito horário pro trem aqui. Por isso que é difícil de conseguir. E ele passa uma vez por dia só. Poderia até aproveitar mais, né? Aqui as outras duas casas. Até achei, eu, da minha opinião ainda, não sei se o cemitério daqui a pouco não é aqui ainda. Mas não sei como, porque ele falou que foi levado de água. Ou é naquele lugar que eu mostrei antes. Olha, mais uma casa. Meio do mato. É isso aí, gente. Se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos. Quanto mais gente, melhor, né? Aí, ó. E até o próximo vídeo, pessoal.
Não esqueça do like, né?